Salve, salve família, bem-vindo aí a mais um vídeo do seu canal predileto do YouTube, é o Parceiro Comic, tamo junto, hein galera? Lembrando sempre aos canais parceiros, o Fantasminha do YouTube, lá do Jet Gamer, essa rapaziada aí sempre dando uma moral aos nossos inscritos, né, mais que inscrito, tamo junto, é aquele salve pro nosso parceirão Leomar, nosso parceirão Marcelo Souza também aí, ó, o Lar Games, sempre comentando nossos vídeos lá, tamo junto, hein galera? E hoje aí mais um vídeo da nossa sensacional gameplay de jogos de Android, né? Pra quem não conhece aí, jogos de celular, galera. Hoje trazendo Salt the Hate, ou Hate the Salt, o famoso Bleach, né, galera? Vamos lá, vai ter um downloadzinho aqui. A gente já vai estar trazendo quando o download tiver terminado, hein? Tamo juntão sempre, família. Super importante aí que vocês deixem um like aí nesse vídeo, compartilhe com a sua galera. Se não for inscrito no Parceiro Comic, se inscreve já, galera. Não perde tempo, hein? Tamo junto. Completado aí, galera. Vamos que vamos. Lembrando sempre, hein? Se você quer ver aí, ó, seu parceiro jogando o seu jogo predileto, deixa nos comentários aí o nome do jogo. E a gente sem dúvida vai trazer pra você aí. Vamos observar aqui. Confirmando, né, dados. Novamente é uma pausa aqui pra gente pôr nossos dados pessoais. Beleza, galera. O que falar desse jogo, né? Hate the Salt. Um jogo bacana aí, se passa no contexto da história do anime, né? O anime do Bleach aí, pra quem não conhece, é um anime muito famoso. E o jogo, galera, ele tem ótimos cenários de luta aí, texturas bem caprichadas, o pessoal mesmo da arte aí deu uma caprichada no jogo. A gente já jogou um pouquinho antes, né? Pra tá trazendo, inclusive já temos no level até 13, parceiro cômico, como sempre aí. E a gente vai estar fazendo um tutorialzinho pra galera, né, que tá começando nesse jogo aí. Tem algumas dúvidas. Apesar do jogo ele ser todo traduzido em inglês, né, sempre existe algumas dúvidas. Então qualquer coisa que a gente esquecer de falar aí, vocês por favor lá, deixa nos comentários. Compartilha com o máximo de pessoas que vocês puderem. E vamos estar trazendo aí, né? Essa luta é o Fishbone. O Ichigo versus o Fishbone. Os comandos desse jogo é bem simples. Lembra muito aquele jogo do Tokyo Ghoul Dark Souls. Olha lá, essa seta pra cá movimenta, né? Dois toques você dá esse poder que você pode atravessar o inimigo, ó. Aqui são já a sequência, né? De golpes. Os golpes especiais dele. Lembrando que você não vai chegar já com esses poderes, né? Você vai estar liberando aí conforme você for fazer um tutorialzinho ali. É bem simples, cativante mesmo pra te jogar pra dentro da história aí, pra você conhecer o enredo do jogo. Então você vai conhecer, ter uma percepção melhor aí do jogo. E é bem simples, né? Aqui tem do outro lado, vai ter uma sala aqui. Tem horas que essa sala tá lotada de carinhas. Vamos pro 2. Os inimigos aqui são bem fracos, né? Então dá pra explicar tranquilo e falando. Você vê os cenários, ó, se passa mesmo no cenário do anime. E é bem cômico, né? Se vocês repararem aí, vocês vão ver que a cada golpe que a gente acerta, mostra o dano que a gente dá e ainda escreve, né, lá. Bang! Já solta aqui um poderzinho, a defesa tá logo ali em cima. Apareceu alguém aqui que se acha o chefe, mas não é nada, lá. Fishbone. Esse hall a gente já eliminou. E essas cartas aí que a gente vai ganhando serve pra melhorar, né? Cada carta dessa aí vai melhorando uma habilidade, você vai upando. É um jogo de luta, é online, tem como você batalhar aí com os outros personagens. Olha lá, agora já encheu, ó.
Encontramos um aqui que tá quase no nosso nível aqui, ó, 17. Mas vamos fazer a história aqui para vocês entenderem um pouco do enredo desse jogo, né? Muito bacana. Os gráficos aí excelentes. Não é um jogo muito velho, galera. Ele foi lançado aí no ano passado. Não é muito pesado. Ele roda nos Androids a partir de 4.1 em diante. Ele roda liso em todos esses. Você pode combinar sequências de golpes aí, né? Winner! E você pode trocar de personagem também, né? Você não só joga com o Ichigo, como você tem a opção aí de ir liberando novos personagens conforme você for avançando aí no decorrer do jogo. E aí você pode fazer sua campanha com outros personagens. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó lá. A gente já conseguiu liberar esses dois aqui, o Renji e a Rukia. Mas eu tô jogando mesmo com o Ichigo, né? Por ele ser o protagonista. E afinal de contas ele é o mais legal de jogar. Ó, o que eu falei pra vocês aqui de liberar, ó. Aqui é os poderes deles, né? Bacana. Vamos ver esse aqui. Alcance sua atenção. Unilash. Liberamos mais um poderzinho aqui. Bacana. Aqui já é outro, né? As armas também aqui, ó. Você pode ir dando uma upada. Seus pontos aí que você vai adquirindo, né, em cada rodada. Você vai usando eles para upar. Como eu disse, é um jogo bem cativante. Você vai jogando, né? E não percebe nem o tempo passando. Vamos no 3 aqui. Fazer esse primeiro capítulo aqui e o segundo rapidinho. Que na verdade a gente enroscou já mais adiante ali, já ficou bem difícil. Vou fazer rápido aqui. Já nossa habilidade de Shotokan já. Beleza. Rápido a gente já venceu. Já entra aqui um comercialzinho. A gente não deixa. Puxa pra cá a bolinha. Já 8 minutos de vídeo aí, galera. Se você tá assistindo até aqui é porque você curte o seu parceirão. Não deixa de deixar o like aí, compartilhar esse vídeo com a sua galera. Se você tá gostando da nossa playlist aí, uma playlist de animes de sucesso, não deixa de deixar o like nela. Compartilha com seus amigos. Essa playlist aqui mesmo aqui de jogos de celulares top pra galera que quer ficar inteirada aí nos jogos que estão saindo, jogos que são sucesso. É os jogos preferidos da galera, né? Então vale a pena conhecer. Ó, chegou um hall aqui já. A Sora Mine. Ele tá fraco ainda, né? Não deu nem pra ele, a gente já levou essa rápido. Conseguimos mais uma carta. O bacana é que ele não tem muito download, né? Então você consegue... Esse aqui liberou pra gente aqui, vamos ver.
O problema por ser em inglês, né? É isso aí, ó. Algumas coisas a gente não vai saber. Mais um, vou tocar aqui pra ver se... Bacana. Voltando. E agora vamos lutar contra a Hulk, né? A gente tá bem mais forte que ela. Até uma injustiça. Dizeria pra vocês aí mesmo uma covardia, né? Ela não vai nem aguentar muito tempo. Mas é isso aí, é o que ela quer, então... Aí, ó. Já foi. Um golpe só. Porém, vocês vão ver a dificuldade da próxima, né, galera? Todo jogo no começo ele é simples pra isso, pra você conseguir ir pegando as manhas aí. Mas esse jogo tem uma certa dificuldade que, sem dúvida, desafiadora, né? Beleza. Vamos de novo. Já pro próximo level. Inimigo adiante. Elite Nigani. E você pode pôr no automático também, ó. Só que você tem que ter o VIP, né, pra isso. Não deu pra ele. Colocando aqui novamente aqui no salão principal do jogo. Cada personagem desse aí é uma opção que você tem de jogar. Já estamos no capítulo 2. Vou jogar uma no Elite Mod aqui pra ver como é que é. Eles não autorizam não. O Grand Fissure. E agora vai, hein? Ah, tá fácil demais, galera. Com um hominho já forte é fácil, né? Agora eu vou pôr uma aqui mais adiante que vocês vão ver que a dificuldade já vai ficar bem mais avançada, né? Aqui, ó. Agora os inimigos já aguentam um pouco mais de dano. Beleza, ó. Vocês puderam ver que ele já apanhou mais e resistiu, né? Mais experiência. E agora sim, chegou um inimigo aí valoroso, um inimigo digno, né? Que tá nos dando trabalho. É a Orihime.
Ela não pode encostar muito esse poder na gente. Sim. Olha, a nossa vida é bem... Beleza, galera. Mesmo ela sendo inimigo aí de mais poder, ela não conseguiu não, hein? A gente conseguiu vencer ela. Uma vitória aí honrosa do seu parceiro. Vamos avançando, né? E assim vocês vão conhecendo. Galera que tá com alguma dificuldade aí, pode mandar nos comentários lá que a gente responde. Vale a pena conhecer, galera. Hate the Soul, o Bleach, né? Um jogo sensacional aí. Se passando pelo anime. O enredo passa pela história mesmo, baseado no anime. E vale a pena vocês conhecerem, né? Ter o contato com esse jogo. Vamos focado aqui, matando esses inimigos. Sempre dando danos. E o legal é que você pode emendar várias sequências, né? Ó, já deu 163 hits já. E aumenta cada vez mais, ó. A gente consegue meter uma de 200 aqui. Aí, ó, já 200. Aí, mais de 300 já hits. Quatrocentos hits já. É o combo infinito, doido. Olha tanto. Boa, 600 hits, hein, galera. Caraca, é o máximo de hits que a gente conseguiu dar até agora nesse jogo. Ó, o máximo de combo, ó, eles pediram 100, a gente foi ousado, já deu logo 200 a mais. Deixa o like aí pra dar aquela moral e fortalecida no seu parceirão. Se inscreve no canal aí se não for inscrito. Confere os nossos outros jogos aí da nossa playlist aí de jogos de celulares. É um mais top que o outro. Vale a pena vocês conhecerem aí. Esse aqui é o VIP. Aqui não tem nada a ver muito, né? Vamos ver recompensa diária, é onde a gente estava. Beleza, vamos pegar outro inimigo aí, ó. Uriu. E já desceu fight nele, né, galera? Bem bacana. É um jogo que vale a pena conhecer, galera. Novamente aí dizendo, porque realmente sensacional. Poucos são jogos aí de anime que realmente é fiel mesmo. Cuidado, senão a gente pode perder, ó. Ele tem bem mais vida que a gente, né?
Perdemos, galera. Tá aí, ó. You lose. Vamos retornar. Dá pra levar essa batalha aqui, é só acreditar um pouco mais. Que a vitória, você já sabe, né, galera? É de quem acredita mais, é de quem trabalha mais por ela. Não adianta você querer vencer e não jogar como um vencedor. Eu tô dando bobeira, que eu tô esquecendo toda hora de usar a nossa defesa. Tem que me dar uns golpes nele, né? Defendeu. Quebrou nossa defesa, hein? O inimigo tá dando trabalho, ele vai levar essa aqui. Tá com 3 vidas. Nossa, nem sei quanto você acha que eu poderia defender. Mas não foi isso não. Aí é como eu disse, né, galera? A dificuldade vai aumentando. Aí você já vê já uma luta mais consistente, né? Onde você tem que repetir pra achar o ponto certo da vitória. Esse golpe dele aqui é foda, hein? É ligeiro, ela quer jogar um pro alto. Pegar já também. Dá pra levar, hein? Boa, galera! Falei pra vocês, hein? A vitória é de quem acredita, de quem joga pra vencer. E nessa a gente jogou pra vencer e venceu, hein? Vai deixando aquele like aí pra dar aquela moral. Compartilhando esse conteúdo aí. Seus amigos merecem ver essas vitórias do seu parceiro aí. Tamo junto, sem dizer que todo mundo merece jogar um bom jogo, né, galera? Então que a mensagem seja propagada aí. Quanto mais longe, melhor. Ah, pode crer, ó. Aqui a gente pode aumentar, né? Nossas vidas. Bacana. Vamos pro modo história novamente. De novo? Eu já não tinha vencido ele? Ah, sim. Vamos de fight, né, galera? Dillian. Esse parece que é um inimigo mais difícil aí, então vai exigir mais do seu parceiro. A gente tem que aumentar a nossa vida também, ó. Estão bem fraco, ó. O inimigo tem... Nossa, olha o tamanho do monstro. Ele não tem o modo de pular, né? Vixe, Maria. Ele não tá nem acertando, hein? Aqui, ai meu Deus. Nossa! A gente vai ter que melhorar a nossa hominha aqui. Vamos voltar ali.
Prestem bem atenção, galera, quando vocês estiverem fazendo um tutorial aí, ó. Para vocês depois não ficarem perdidos, hein. Aumenta mais um. É um por dia, né? Então vamos tentar aqui algo aqui. Acho que dá pra levar se a gente se movimentar mais, hein? Usar aí dos movimentos corporais, ó. Realmente o detalhe desse jogo é o que conta, né, galera? Aí não tem como, né? Se não tiver defesa, esse ataque dele aqui vai ser complicadíssimo. Vamos voltar novamente aqui pra gente tentar entender o que tá acontecendo. Use ataques. E aí sempre vai passando as dicas ali, apesar de ser em inglês, né? Mesmo assim, ó, defendendo, o dano é muito forte. Vamos tentar mais uma aí, né, galera? Ah, como eu pensei, né? Então tem como desviar desse golpe. E essa chama ainda pega fogo na gente ainda, hein? Nossa! Só essa chama já vai danificando. Vixe Maria, fomos bem no meio da explosão. Vamos retornar aqui. Vamos batalhar novamente ali com aquele inimigo, o outro que a gente venceu. E vamos ganhar mais experiência, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Os personagens também que vão sendo liberados. Não dá pra entender muito bem essa parte não, mas... A gente tem outra aqui, a gente já liberou também essa aqui. Deve ser as namoradas do Shigo, né?
Vamos lutar contra ele aqui de novo, o Ryu. Vamos de batalha, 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 batalha. Pode levar, hein, galera. E nível 1 leva um monte. Quer trocar como poder? Desviamos da flecha dele e atingimos em cheio a cabeça dele, hein? Vitória! Bem bacana essas cenas. E agora vamos novamente encontrar esse monstro aqui que tá me matando toda hora. Quase. Consegui acertar já. Nossa. Só de você entrar nessa chama aqui, né? É isso aí, galera. Sem chance. Vamos ter que melhorar mais ainda nossas técnicas. Vamos ver os eventos aqui. Tá rolando. Vamos lutar contra outro aqui. Adquirir uma experiência extra, né, galera? Quanto mais experiência, melhor. Antes de encerrar o vídeo, eu vou trazer os outros personagens aí pra vocês conhecerem também.
Já era. Trazer pra vocês aqui os outros personagens. Ah, liberou mais um aqui já. Bacana, esses são os personagens que a gente pode jogar agora. Vou jogar com o Renji primeiro aqui. Jogar contra ela. O Renji que tem outras técnicas, né? Golpes diferentes aí. Boa, ataque à distância. Vocês podem ver que os golpes dele também, né? Danifica. Empurrar ela no canto aqui. Sai de perto desse negócio aí. Aí, perdemos. Vamos lutar com o outro agora. Vamos lutar com a Rukia, né? Pra vocês verem aí os golpes dela. Vamos com o mesmo personagem, né? Lutar contra o mesmo personagem aí. Isso, parece que a gente tava sem energia. E vamos lá, confronto, né, velho? A Rukia já tem uns poderzinhos bacanas. Só que por a gente tá fazendo a campanha com o Ishigo, né? Ele que tá mais poderoso. Ó, porque tá bem fraca ainda. Trocar aqui de personagem novamente. Agora trazer o Uriu aí, ó. 3 e 15. Vamos ver o poder dele.
trazer essa batalha com o Ryu aqui pra vocês verem. O Ryu só liberou 2 técnicas dele, né? O negócio é manter a distância. Outra derrota. E agora a última personagem que falta aí para vocês conhecerem da nossa sessão de personagens que a gente já liberou. E ela, Orihime. Vamos lá junto com ela. Vamos botar as duas para batalhar. Fight. Parece que eles não querem mais deixar nós lutarmos. Vai lutar. Yay. Deixa o like aí, galera. Super importante, super motivador, hein? Essa é a nossa última batalha. Vamos encerrar esse vídeo após essa batalha. Espero que vocês tenham gostado aí, que tenham tirado as suas dúvidas. E tamo junto, né, família? Sem vocês aí não somos nada. Realmente a gente precisa melhorar muito aí nossos domínios aqui secundários, porque aí, nem esse poder dela a gente liberou ainda. E é isso aí, galera. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo aí, que vocês tenham curtido, assim como a gente curtiu fazer, vocês tenham curtido em assistir. Não se esquece, deixa o like aí, compartilha esse vídeo com a sua galera. E tamo junto, hein? Bom domingo a todos e uma boa semana. Ah, já vai pra última batalha então, já que vocês querem ver o parceiro morrer novamente. Não, já sei, galera, antes de morrer, antes de terminar esse vídeo, eu vou terminar com uma vitória em cima dessa sem vergonha aqui, que só matou a gente, né? Como eu disse antes, ela só tá batendo porque a gente tá jogando aí com nossos personagens secundários, né? Então, aí ela tem mais vantagem, mas agora ela vai tomar uma surra que ela vai ficar até o próximo vídeo aí sem aparecer pra vocês aí. Agora, galera. Lembrando sempre aí que é super importante que você assista aos nossos vídeos até o final também. Isso ajuda demais o seu parceiro. Nosso tempo de exibição vai lá nas alturas. E aí tamo junto, né? Só alegria quando o parceiro abre o estúdio, o YouTube Studio lá e notifica que o tempo de visualização só cresce. Agora ela vai levar, galera. Vai levar uma coça que ela nunca mais vai esquecer na vida dela. Eu não vou perdoar ela, galera. Eu, parceiro Shigo, não irei te perdoar por você ter batido nos meus companheiros de tiro. Sinta a ira da minha vingança, Shotokan. Galera, eu vou dar o máximo de mim aqui pra poder exterminar ela o mais rápido possível, hein? Pra ela pagar caro por tudo que ela fez pros nossos amigos. Vamos? Não tá poderosona? Reage? Eu quero que você reage. Reagiu, hein? Reagiu novamente. Deixa eu pegar. Tá morta. Mais um desse que ela não vai aguentar, não. Tá aí, galera, ó. O combo combinado não deu pra ela. Tamo junto, hein? Vamos terminar com essa vitória bonita. Mais uma vitória do seu parceirão, hein? Tamo junto. Espero mesmo aí de coração que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham curtido aí assistir ele até aqui, até o final.
Só alegria, galera. Tamo junto, família. Sem vocês aí não somos nada. Não esquece, deixa o like no vídeo, hein? Sempre. Valeu!